que assiste nosso canal, tudo bem com vocês? É isso aí, galera. Diego na área. E episódio de hoje, pescaria na varinha, galera. É isso aí, vocês têm me pedido bastante. E hoje vai ser um vídeo da pescaria na varinha, beleza? Então é isso aí, galera. Episódio de hoje, estamos aqui na praia de Capuí, Ceará. Praia de Ponta Grossa, galera. Aí, ó. E é isso aí, galera. Para essa pescaria, vamos usar a varinha de bambu. Ó. Nosso equipamento de hoje vai ser uma vara de bambu. É, vamos estar usando um anzol pequeno, mais ou menos, a numeração vai ser um anzol 13 aqui. Ó. Um chumbuzinho. E é isso aí, galera. Agora vamos tentar pegar um siri aqui para a gente usar de isca. Mas antes do vídeo começar, galera, deixa seu like aí, ó, se inscreve no canal. Vai lá no nosso Instagram, galera, que vai estar passando aqui, ó. Se inscreve lá no nosso Instagram, beleza? E é isso aí, galera, acompanha a gente aí. Encontramos o nosso primeiro siri, galera. Vou tentar pegar ele aqui. É um siri duro. Mas como a maré hoje não tá muito boa de siri, a gente vai usar ele mesmo. Tem muito cuidado que é um siri valente. Tá descascando, galera. Então esse siri aqui, ele é apropriado para pescar. Ele é um pouco mais mole, ó. Ele é um pouco mais mole. A gente vai estar utilizando ele. Vamos tentar apanhar mais uns três e vamos pescar. Bora lá. Pegamos dois siri apenas. Vou tentar dar uma diversificada na isca. Então para isso eu vou estar usando esses bus aqui, galera, ó. Vou quebrar eles para dar uma diversificada nas iscas. Vamos ver o que sai aí. Buzuzinho. Agora a gente vai quebrar eles e vamos entrar aqui para essa região aqui rochosa aqui, ó. A maré ainda tá um pouco alta, mas dá pra gente entrar aqui devagarzinho. Segue a gente aí, galera. Interessante a gente dar uma diversificada na isca, galera, porque às vezes o peixe se acostuma com aquela isca, não quer bater mais. Então você tem dois tipos de isca aí, a sua probabilidade aumenta. Isca de siri, isca de buzo. É isso aí, galera. Já mete o dedo no like aí para ajudar a gente aí no canal. Estamos batendo aí, se Deus quiser, os 5 mil inscritos. Obrigado a vocês que têm feito parte junto comigo desse canal, galera. As pescarias simples aí, mas que são bem divertidas, né, galera? É isso aí, galera. Bora pra pescaria agora. Já quebremos aqui os buzos. Vamos pra hora da diversão, papai. Simbora.
Chegamos aqui nesse ponto de pesca aqui, galera. Vou começar agora a pescaria. Vou começar usando os búzios. Ó, galera. Primeiro peixe da pescaria aí, ó. Ó, galera. Canguitozinho, ó. Canguito. A gente conhece esse peixe aqui como canguito, ó. Primeira espécie do dia, canguito. Vamos liberar ele, galera. Vamos embora. Vamos dar uma mudada de ponto. Vamos chegar mais pra ali. Vamos ver o que dá pra ali, galera. Bora lá. Vou dar uma mudada de isca agora, galera. Vou usar o siri, ó. Tirei o casco dele. E vou abrir ele aqui, ó. Em dois, ó. Ó, galera. Eu vou estar usando isso aqui, ó. Vem aqui, ó. Volta de novo. Bora lá, vamos ver se sai alguma coisa. Olha aí quem veio. Aí, galera. Mora é garopa. Como é que chama aí na sua região, galera, esse peixe? Aqui a gente chama ele de moré garopa. Ó. É bonito, viu, galera? Aí, ó. Uma pintazinha aqui, ó. Vou liberar ele. Deixa embora. A outra escada aqui. Peixe do dia, galera, um canguito. Segundo, uma moré garopa. Agora vamos ver qual que saiu o terceiro aí. A diversidade tá tendo, viu, galera?
cara. Meteu as caras no nosso rio daí, ó. Um ventãozinho, ó. Opa! Pera aí, garoto. Peixe bonito, viu, galera? Bonito. Vamos dar vida a ele. Na isca de siri, galera. Dentão. Terceira diversidade do vídeo, dentão, galera. Bora! Vamos fazer outra isca aqui de siri, galera. Você pega o siri, ó. Quebra ele aqui no meio. Tira a patinha. E usa só isso aqui, galera, ó. Vamos ver o que vai sair agora. Tá pronta a nossa aí. Quarto peixe do vídeo, um pirambu, galera. Como é que se chama esse peixe aí na sua região? Deixa aí nos comentários aí, galera. Ó, vamos liberar ele. Bora. Vamos que vamos. Estoura o like aí no vídeo aí, moçada. Foi fisgada no olho. Espera ela aqui. Uma cepa, galera. Vamos liberar a bichinha. Uma zefinha. A gente chama esse peixe aqui de zefa. Já é quanto? É o sexto? Ou é o quinto? Foi uma zefa. Já foi aí cinco diversidades de peixe diferentes, galera. Nenhuma repetição ainda. Vamos testar mais umas pescarias aqui. Vamos já pra casa, galera. Já, a isca já tá se acabando. Então é isso aí, acompanha. Até outro vídeo, se Deus quiser. Valeu!